Voltamos, estamos conversando com Adão Nonato sobre terceira idade, sobre coisas que nós podemos fazer para nos melhorarmos como seres humanos. E você estava contando para a gente, Adão, esse negócio de conversar com as nossas células, para nos melhorarmos, até de saúde, de mente, de tudo. Fala um pouquinho mais sobre isso, por favor. Olha, é, eu tenho uma má notícia para você. Seu programa não dá para falar tudo que tem que não falar. Não dá tempo, né? Não dá. Por exemplo, isso de. O que o Paulo diz assim: nós somos células do corpo do Cristo e membros uns dos outros. Somos membros uns dos outros. Então é bom você saber que quando você passa ali na Praça da Sé e tem um camarada lá, um drogadito deitado, hum. lá na calçada, ele é membro seu. Ele é membro nosso. Sim. Um japonês, um cara, quer dizer, é, faz nós parte. somos. E aí eu estava olhando. Para o papel que você tem na mão? Dualidade. Hum. Nós vivemos uma dualidade, uma multiplicidade numa unidade. E todos nós estamos em busca da unidade. É verdade. E aquilo que nós estávamos falando agora há pouco, eu falei de fraterna, rodas, a cruz, tal, etc. Né? Físico, etérico, astral, mental, causal, búdio, arco, e divino. É um corpo só, mas que na manifestação vai se. Ampliante. É como se fosse uma pétalas de rosas Exato, né? que Exatamente. Mas veja só, a roseira é uma só. Sim. Como o Cristo disse, quando ele estava saindo da Santa Ceia, ele estava indo, um Porque de semana não ia ser preso, ele fala para os apóstolos: passa por uma videira. Está vendo? Eu sou a videira verdadeira, vocês são os ramos. Aí ele fala uma coisa que é importantíssima, porque na Bíblia, nos ensinamentos, está cheio de coisinhas, entendeu? Ele fala assim. Eu sou a videira verdadeira, vocês são os ramos. Ah. Aí ele fala assim: se vocês estiverem em mim, tá no condicional, como eu estou em vocês, entendeu? Ele está em nós e por que, que ele está em nós? Quando o Paulo diz assim: somos células do corpo do Cristo e membros uns dos outros. Porque o Cristo é a alma do planeta. Sim. E essa história do Cristo, a alma do planeta, a gente fala, fica difícil de explicar. O planeta é como se fosse uma criança, um ser humano. O Hermes Trismegisto, um sábio egípcio ele dizia, né, como é no grande e é no pequeno, é no macro e é no micro, é dentro e é fora. Então, o planeta também é um corpo e tem uma alma. Só que uma criança, ela nasce e é dirigida de fora até uma certa idade. Quem explica isso muito bem são os antroposofistas e os rosacrucianos. De sete em sete anos, como é que a criança vai se formando, né? Como é que o ser humano vai se formando. E aí o que acontece? Até a crucificação, o planeta era dirigido de fora. Na crucificação, o Cristo, quando ele está lá na cruz, leva aquela lancetada no coração. O sangue é o assento do espírito. Você pode ficar sem comer, sem beber, sem dormir tá mas se começar a sangrar, você tem que estancar, senão você Sim. morre. Né? Vai aquele cara, daquela lancetada no Cristo... Cai um raio, rasga o véu do templo, não há é nada mais revelado. Cai uma tempestade em Jerusalém, <coughs> abre o chão e o sangue do Cristo entra no planeta. A partir daquele momento, nosso planeta tinha uma alma. E nós começamos a viver dentro do Cristo. E ele diz uma coisa fantástica: né? eu vim para tirar fogo ao mundo, eu quero mais que queime. Eu não vim trazer a paz, mas a divisão. Numa mesma casa vai ter pai contra filho, filho contra mãe, etc. Por quê? Porque um vai estar sintonizado com o Cristo e o outro com o mundo. E aí vai dar a divisão. Aí, o que é que acontece? Ele começa a ficar, e olha o amor, tá? Ele vem de um plano, o Ramatiz diz o seguinte, que ele gastou um milênio reduzindo a vibração dele para poder encarnar aqui. Sim. Tá? Isso, Jesus... O Cristo não podia encarnar, mas ele desceu sobre Jesus no batismo, aquela luz em forma de pombo. E depois ele entra no planeta e começa a ser a alma do planeta. E está empurrando a vibração celeste, a vibração divina, em cima de cada um. E essa vibração divina é que dá o um choque com doenças. Tudo que você faz de errado cria um choque. Cria uma vibração que, se faz contra o que o Cristo falou, cria um choque. E esse choque cria doença, cria limitações e tudo. E o Paulo começou dando choque, mas depois ele passa a viver de tal maneira aquilo que o Cristo falou, que chega um momento em que ele fala assim: "Já não sou eu quem vive, é o Cristo que vive em mim". Esta é a meta de todos nós, que o Cristo seja capaz de viver em nós. É isto. Como que nós podemos nos conectar de uma forma mais completa com Deus? Quem me vê vê o Pai. Quem vê o Pai me vê. Eu e o Pai somos um. Disse o Cristo. É você procurar saber quais são os ensinamentos do Cristo. O que, que ele falou a respeito disso? A coisa mais importante é a gente estudar o que o Cristo trouxe aqui para o mundo. Por isso que eu tenho vários programas na Boa Nova, mas aquele que eu acho mais maravilhoso, que eu gosto mais, é o Metas críticas que eu falo o tempo inteiro. Sobre o que é que o Cristo quer, né? Sim. O que é que é viver a meta Cristo, o que é viver aquilo que Deus quer. Adão. Ninguém vem aos. E, e, veja só. Algumas Bíblias trazem. Estão escritas de maneira errônea, né? Fala assim. Eu e o Pai somos um. E algumas dizem assim: ninguém vai ao Pai senão por mim. O certo é: ninguém vem ao Pai senão por mim. É assim que está nas Bíblias certas. Eu e o Pai somos um. Então, se você começa a fazer o que o Cristo quer, você faz o que Deus quer. Aí a gente se conecta mais facilmente. Exato. E isso tudo tá que você está falando... Está respondendo a sua pergunta, como é que se conecta com Deus. Muito né? legal. E é importante isso tudo que você estava falando também, de Paulo e etc., da nossa conversa conosco mesmos, modificando saúde, modificando tudo. Então, o, o envelhecer, Adão, o ir alcançando uma idade mais avançada por conta também lógico de daqui a pouco a gente estar tá voltando para nossa casa lá em cima tem alguma forma vamos dizer que a gente fez tudo errado a vida inteira tem alguma forma de nesse final entre aspas de vida de encarnação a gente não chegar lá com a mão banando tem é você ter tudo é a questão da concepção é como é que a pessoa vai ter na mente como está lá no livro do Emmanuel no pensamento e vida o que você pensa hum. eu digo para as pessoas olha vocês precisam viver de forma hum. a serem cada vez mais jovens. Sim. Cada... Como isso, é isso? Hein? Como é que vai. É cada vez mais você entrar na vivência da eternidade. Hum. E uma das coisas que eu quero fazer, onde um eu ainda vou fazer um programa sobre isso, talvez eu gravo, né? é sobre as vidas. Porque nós temos tipos de vida, né? Você está falando disso. <laughs> Um camarada chega para Jesus e fala assim. Pa, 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 pa. Jesus fala: Nossa, que bacana, você está bom. Vem e segue-me. Vem comigo. E o camarada fala: Bom, senhor, mas deixa primeiro eu ir enterrar meu pai que terminou de falecer. Conhece essa passagem, Sim. né? Aí o que é que Jesus fala com ele? Deixe que os mortos enterrem os mortos. Então será que a gente pode viver aqui sem estar morto? Quem é que está vivo aqui realmente? Qual é o que está andando aqui? Está vivo, veja, materialmente, mas está morto espiritualmente. É aquele que não está ligado ao plano espiritual. Deixe que os mortos enterem os mortos. Então, quando é que a pessoa está viva? Tá? O próprio Paulo, tá? Ele escreve de uma outra forma, assim: Eu morro todos os dias. Quando dorme. Não é quando dorme, não. Isso pode ser, hum. mas eu morro todos os dias para renascer no Senhor. Eu tive já grupos que eu tive que dirigir, Sim. eu perguntava, né, né? Como eu poderia perguntar para você, Celina, o que é que você tem que morrer hoje? Em que é que eu tenho que morrer? Em que, o que é em você que tem Sim, que morrer entendi. hoje? Ai, doutor, a minha preguiça, viu? Deu um trabalho para vir para cá. Né? <laughs> e tem gente que. É dependente, eu trabalho com dependência, né? Tem um que é dependente de preguiça, outro é de maledicência, o outro é de comer demais. Mil dependências. E todo mundo pensa que dependência é só droga. É, não, não é Você precisa lutar contra essas, essa oposição. O céu e a terra. De quem você vai ser dependente? De Deus. Você Cada dia mais você tem que ser dependente de Deus. Então dá para você nascer? Então eu pergunto, será que você pode... Caminhar para a juventude diariamente e não para a velhice. Essa história de ficar pensando em velhice. É, não, não pode. pode, exatamente. E, principalmente por conta da, da evolução né? das exatamente. coisas hoje em dia. Exatamente. Tem gente que pensa, não, eu não vou mais estudar, não vou mais fazer isso, nada, por conta da idade. Tem que tirar isso da cabeça. Então, é, eu tô, vou completar 82 em junho. Talvez em 80. Talvez com os 82, junho, agosto, setembro. Talvez 82 e alguns meses eu, eu tenho uma outra pós-graduação em homeopatia, viu? Olha, que legal. Então, e o conhecimento fica no espírito, independente Exato. de qualquer coisa. E se nós formos pegar nossa fichinha reencarnatória, Adão, nós temos milhões já hum, de encarnações, temos né, muitas encarnações. Então, a gente acha que está aqui com 82 anos é velhice. Não é, porque o nosso espírito é muito mais antigo e ainda vai viver muito mais. Claro, muito claro. Mais. Mas, olha, centenas de reencarnações, mas muito mais antigo. Então, tem uma coisa que eu queria falar: que isso é já comprovado, tá? Em estudos, em estudos espirituais e tal. Aquilo em que você pensa muito no fim de uma encarnação é o mais forte no começo da outra. Entendeu? Então, mas vai fazer uma pós-graduação aos 82 anos? Ah, o que você vai fazer depois? Eu não estou fazendo a pós-graduação para essa vida, estou fazendo Sim. a pós-graduação para a vida espiritual. É, eu não estou importa. aprendendo, como você disse, é conhecimento. Conhecimento fica no espírito. E isso fica no espírito. Pode ser de uma maneira ou de outra, você vai usar. Acabou o nosso tempo, Adão? Acabou? Então. <laughs> a gente tem que marcar mais isso, vários, várias então, dualidades. Isso, só esse, acabou o nosso tempo, eu poderia falar muito sobre isso, né? Acabou o tempo dessa vida material. Tem, tem, o que, é que você vai fazer? Viva no espiritual. Viva no espiritual. Adão, mais uma vez, toda a nossa gratidão para você, todo o nosso carinho. O Dualidade está aberto para você. Quando você puder, quando você quiser voltar, vai ser um prazer imenso. Que Deus te abençoe muito. Muito obrigado, viu? Deus paz e luz no coração de todos. E você continua com a gente aí na programação da TV. Mundo Maior, nós agradecemos mais uma vez a sua companhia e pedimos que se comunique conosco, dualidade.feal.com.br Manda suas sugestões, suas críticas e a gente vai entrar em contato com você com todo carinho. Quer assistir esse programa e outros? youtube.com.br tv Mundo Maior Quer interagir? facebook.com.br tv Mundo Maior Obrigada, até a próxima Dualidade.